polícia. Vem cá. Ruge, Brasil! Essa música, pelo título de programa, fala sobre festa do amor e tal. É uma festa, uma balada, como diria, nos dias de hoje, uma balada que o pessoal sabe paquerar, né? Festa do amor. Uma pop. Uma mais pop. Vitorinurashininaretanoni. Nani mo kimi sezu ikita no ni tsuru na kokoro ga todoke nae watashi onna o omoi dasu.
Oi, você está acompanhando as Memórias do Leão? Olha, tem isso, tem esse canal. Vai lá para ver, vai!